Esse goleiro fez duas defesas consecutivas, mas totalmente de forma inusitada. Veja só o lance. Esse jogador tentou surpreender o goleiro, mas ele não esperava que ia acontecer isso. 42 minutos. Aí a concentração do Elano. Autorizado o Elano para cobrança. Partiu Elano. Pé direito. Felipe! O Elano tentou a cavadinha. E o Felipe saiu fazendo embaixadinha depois. Riascos autorizado. Aí o Riascos. Olha isso! Que... Em 1984, na final da Liga Europa, o goleiro do Liverpool surpreendeu a todos após dançar na linha do pênalti. Olha o que ele fez.